Isso aí, aqui é a Lagoa do Oscar. Troncamento aqui para acesso a Vanderlei. Essa BR aqui, essa rodovia, é que liga Salvador, Brasília. Essa rota aqui, a gente saindo de Salvador para encontrar a Feira de Santana. Estou referindo às cidades mais conhecidas, né? Feira de Santana, depois Itaberaba. Mas antes passa em Santo Estevão, né? Feira de Santana, Santo Estevão, Itaberaba, Seabra, Ibotirama, Cristópolis, Barreiras, Luiz Eduardo Magalhães, e aí segue algumas outras cidades até chegar no Goiás, entra no Goiás, aí do Goiás aí vem algumas outras cidades até chegar a Brasília. É o ponto onde o pessoal fica esperando, né, para ter acesso à cidade de Vanderlei, também um povoado em Goiabeira. Tudo é aqui. Aqui tem ali está o ponto, né? Aqui onde o pessoal fica aguardando, né? Chegando de Brasília, desembarquei aqui agora, né? Tô indo para Vanderlei. Eu estava na hora.